Dentro de instantes, você vai fazer uma viagem. Uma viagem no mundo do som. A partir de agora, o show vai começar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. TV Tarumã. É. E você pode estar participando do programa Jesus é Show ligando no 011-011-6216-9589. 6216-9589. Ou Jackson Barbosa Produções @hotmail.com. Ou produtor Jackson Barbosa @hotmail.com. E vamos com mais um cantor. Ele está fazendo o lançamento do seu segundo CD. É ele, Celinho Batista, com vocês no programa Jesus é Show. Porque você não se entrega de uma vez? Por quê? Cristo é o caminho, a verdade e a paz. O seu amor é demais. Transforma vidas, cura enfermos e liberta os oprimidos. E quer salvar você. Basta apenas confiar. Só Ele tem tudo pra te dar. Igual a Ele não existe, eu sei. Cristo levou sobre si as nossas dores. Ele morreu por mim, também por ti. E sarou minhas feridas, me deu paz, me trouxe vida. E quer salvar você. Basta apenas confiar. Só Ele tem tudo pra te dar. Igual a Ele não existe, eu sei. Basta apenas confiar.
igual a ele não existe, eu sei. Igual a ele não existe, eu sei. E não haverá outro Deus igual. Jamais haverá. Jesus é show! Meu querido amigo Celinho Batista está lançando o seu CD. Fala um pouquinho desse trabalho, como que foi, as dificuldades. Esse trabalho realmente, muita dificuldade. Amém. Mas o Senhor é aquele que aprova, né? Amém. Basta somente confiar. Se você confia no Senhor, uns confiam em carro, outros em cavalos, nós fazemos menção do Senhor Jesus Cristo. Então tudo tem para dar certo. Em nome de Jesus. Graças a Deus. E essa música é muito bonita, toca os corações, né? Esse é o sucesso do Ismael Júnior. Em nome de Jesus. E vamos com mais uma música? Vamos e depois lá. Você deixa os endereços aí, os contatos, para louvar e engrandecer o nome do Senhor Jesus Cristo. Você que está aí sintonizado, você pastor, você amigo, você divulgador, é só ligar aí e a gente vai estar aí levando a palavra do Senhor e levando o Celinho Batista aí para cantar na sua igreja. Amém?